Olá, clientes e amigos, estamos aqui mais uma vez para apresentar a nossa coleção Primavera-Verão da Baby Lartim. E vamos começar pela linha Underwear de bebê, a linha de enxoval que temos completo, temos a linha de quarto completo, berço, cômodas, roupeiro, a linha de puericultura completa, é só você vir para Baby Lar e conferir de perto, corra para Baby Lar. Aqui, mamãe, olha, a linha da Pula Bula, temos os bores, meia manga, né, do RN ao GG. Temos rosa, azul bebê, marinho, temos na linha off-white, temos na linha cinza mescla. Temos também as calcinhas que são vira-pé, você usa com o pé assim ou sem, todas as cores, tá? Também essa linha do RN ao GG. Depois temos agora também essa opção lançamento, olha que graça, esses macacãozinho curto de manguinha, tá? Temos menina, menino, todas as cores, que tá uma graça, bem confortável para o seu filho ficar em casa. Temos a linha regata, né, para esse verão, ó, várias cores para menina, tá? Temos os de menininho, todos cavadinhos, esses são do RN ao GG, tá? Temos todas as cores. Temos os shortinhos também, do RN ao GG, tudo malha, 100% algodão, bem confortável para você ficar no conforto do seu lar. Aqui também temos, olha, o body, meu primeiro Natal, temos também meu primeiro Ano Novo, também do RN ao GG, temos a linha meia de leite, olha que graça esse body, maravilhoso, temos também dele em golinha polo, temos outras cores, viu mamãe, também do P ao G, olha o shortinho, que graça, temos essa cor e também temos no marinho, que tá lindo, tudo 100% algodão. Temos também, mamãe, esse macacão do RN ao GG. Temos várias cores, menino e menina. Você pode vir para cá conferir ou pedir no nosso WhatsApp, que é o 997-1529-99. Entre em contato, venha para Baby Lar. Essa, mamãe, já é uma linha do 1 ao 3, também no conforto do seu filho. Temos o body meia manga, temos o menino, temos para menina, temos outras cores também no listrado e no liso. Agora aqui já é a linha, ó, de romper, né? Que é os macacãozinhos também, que a Pula Bula tá fazendo 1 ao 3. Temos listradinho, temos liso. É uma malha confortável, 100% algodão. Muito prática pro seu filho ficar em casa, no dia a dia, no conforto do seu lar. Aqui, olha, a linha em regata também do 1 ao 3. É um body, olha, pra sua menina, tá? Temos outras cores. Temos também um macacãozinho regata, olha que graça também. Temos do 1 ao 3 para menina e temos para o menino, que é a linha super conforto, tá? Temos os shortinhos também, ó, 1 a 3, tá? Temos liso, temos listrado, olha, tem para o menino e para menina, tá? Esse é um kit, ó, da Colibri, são dois bores, ele vem com uma bandana, olha que conjunto lindo para o seu bebê. Tem o da menina, olha que perfeito também, da Colibri. São um kit 3 peças, tá? Ele acompanha a bandana, que dá um charme total na roupa. Aqui, um body, ó, bordado, da Paraíso. Olha que graça esse body, tá maravilhoso. Temos as faixinhas, olha, para combinar, para coordenar com os body, com as roupinhas para sua bebê, para sua princesa. Esse também são peças avulsa. Esse shortinho tem nessa cor, tem no off-white e no branco. Tem, ó, o body, olha que gracinha esse body, perfeito para a sua princesa, tá? Olha a sandalinha também, uma verdadeirinha joia pro pé da sua princesa. Esse é um conjunto, olha que gracinha, é um segura-fralda, ele vem com esse body cavadinho, também uma graça. Temos outras opções também de cores e estampa, tá mamãe? E é do RN ao GG. Essa sandalinha também, olha que linda, perfeita. Esse conjunto da Anjos Baby, olha que graça esse conjunto do P ao G. Olha que lindo esse body, perfeito para sua princesa. Aqui, mamãe, ó, continuando para o seu menininho, também segura a fralda. Também temos do RN ao GG, tá? Temos também outras estampas. Esse é um conjunto, ó, do P ao G. É um shortinho bem confortável em jeans, mas com elastano. Um body da Anjos Baby, é o conjunto, olha, com golinha polo do dinossauro. Esse também é um conjuntinho da meia de leite, bem confortável, vem com o body. Mamãe, então venha pra cá escolher o look do seu filho ou da sua filhinha. Esperamos você na Baby Lar. Dividimos nos cartões de crédito até 10 vezes. Corra pra cá.
Bom, aqui, mamãe, macacão para sua princesa. Esse é o macacão que ele vem com uma batinha, duas peças. Ele tem do P ao G. Tem esse modelinho aqui também, olha que graça, maravilhoso, com linha, perfeito para a sua princesa. Temos a linha conforto também, todo 100% algodão, do P ao G. Temos liso, temos estampadinho, várias cores. Temos, olha o sapatinho, que perfeito, do 1 ao 4. Temos as faixinhas para o cabelo, maravilhosas. Temos assim também, olha que graça esse macacão, 100% algodão, bem fresquinho para esse verão. Mamãe que tá fazendo seu enxoval, venha para cá. Olha que graça esse também, com zíper, tem vários modelinhos, várias estampas. É um macacão confortável, 100% algodão e malha. Temos também a linha, olha que graça, já banho de sol. Olha que lindo esse macacãozinho. A sandalinha perfeita, olha esse aqui da Paraíso, que graça, mamãe, tenho essa cor e tenho também no verde, olha que lindo esse macacão, olha essa sandalinha perfeita para combinar com ele, olha a faixinha para o cabelo da sua princesa, maravilhoso, temos então a coleção também de alto verão, cavadinho, viu mamãe? Mamãe, agora vamos apresentar para você alguma das nossas saídas de maternidade. Nós temos vários modelinhos, várias cores, tá? Essa é uma da Paraíso em rosa, olha que linda, toda em malha, olha que maravilhosa essa manta, bem confortável você tirar a sua princesinha da maternidade. Essa daqui, olha, da Sonho Mágico, olha que linda também, bem delicadinha. Bem perfeita para sua menina. Mamãe, essa daqui, olha, da Bete Bebê. Olha que graça, linha com malha. Olha que manta mais perfeita. Temos no rosa, temos no amarelo. Olha que graça, no amarelo também. Também temos para o vermelho, viu, mamãe? Temos várias cores de saída de maternidade para sua princesa. É só você vir para Babylar e conferir de perto ou pedir no nosso WhatsApp 997-1529-99. Dividimos nos cartões de crédito até 10 vezes. Corra para Babylar. Olha, mamãe, que linda esse kit de bolsa da Batistela. Ela faz nesse rosê e faz no cinza. Essa é uma frasqueira térmica. Aí tem uma bolsa, olha, a média, e tem uma bolsa grande, uma malinha para levar na maternidade. Maravilhosa. Temos os kits acessório, bandejas, e temos os kits com abajur, potinhos. Temos várias peças diferentes para você coordenar com os kits do seu bebê, tá? Fazemos também sob encomenda. Mamãe, olha, almofada para amamentar, temos várias cores, viu? A mamãe coloca para ficar no conforto, para amamentar o seu bebê. A criança cresceu mais, ela coloca também no seu tapete, a criança sentadinha para acomodar, então continua se usando mais tempo. Temos o ninho, olha que graça esse ninho da Hang Baby também, malha 100%, fio egípcio, temos no rosa, temos no cinza, temos no bege, né, no off-white. Cresceu seu bebê, mamãe, você abre aqui, olha que você continua usando, tá? Então ele é muito confortável, ele é todo com zíper, tira para lavar, é uma peça prática e útil para o seu bebê. Temos, olha também, olha aqui a colchonete, né? Temos também no rosa e temos nas estampas, tá? Várias estampas também. Muito prático para pôr o seu bebê, onde você vai, você leva, você faz um rolinho, olha, e leva, ele acompanha o seu bebê, tá? Uma graça essa colchonete. Bom, aqui, mamãe, olha os nossos bordados, como eu te falei, né? Tem várias cores, várias padronagens. Esse aqui para sua princesa no rosê. Essa é a fraldinha de malha, três peças. Essa toalhada, temos de tecido fralda também. Essa aqui é uma fraldinha maior e vem uma babita menor, tá? Uma graça esse kit. Essa linha é muito prática, prática para um presente. Uma linha muito linda, muito bem trabalhada, com preço super acessível. Essa aqui é uma toalha, tecido fralda com capuz. Toalhinha, toalhada bem fininha, super prática para os primeiros dias do seu bebê. Essa já é uma toalha um pouquinho maior, com capuz também forrada em tecido fralda. Lençol, três peças para o carrinho em percal. Lençol, três peças em percal para o berço do seu bebê. Temos a linha de colchonete, olha que graça, ele vem e já acompanha a fronha, tira para lavar. Tem assim bordadinha e temos essa linha aqui, olha, também para os carrinhos Moisés, tá? Temos o colchonete também. Temos, olha, a capa que dá para o carrinho e para o bebê conforto, tá? Todas bordadas, temos várias cores,
várias estampas de bordado. Temos a linha Clean também, assim, da Batistela, ó, pro carrinho do seu bebê. Temos, olha, pro bebê conforto, que veste todo o bebê conforto. Uma graça essa capa, dá um conforto para o seu bebê. Ele acompanha para pôr na alcinha, olha, no cinto de segurança. Então venha para cá conhecer a nossa linha de enxoval. Dividimos nos cartões de crédito até 10 vezes. Siga-nos na nossa rede social Baby Lartim ou no nosso WhatsApp 997-15-2999. Corra para Baby Lartim. Bom, aqui, mamãe, olha, macacão para o seu bebê. Olha que graça esse, maravilhoso. Lindo, lindo, imitando uma jardineirinha, uma graça. Esse aqui também malha, 100% algodão, perfeito. Olha esse sapatinho, uma graça. Esse também, mamãe, olha que maravilhoso esse. Da Paraíso, uma graça. Temos assim, ó, a meinha, sapatinho, também linda. Esse daqui, olha que lindo, mamãe, que clássico para o seu menino. Olha o sapatinho também, perfeito. Olha esse daqui, mamãe. Bom, mamãe, aqui eu vou apresentar para você a linha conforto para dormir para o seu bebê. Ó, linha macacão pijaminha. Olha que graça, a gente tem do P ao G. Tem nessa estampa. Olha essa que graça do aviãozinho. Temos assim também para sua princesa, olha. Então temos a linha conforto para ficar aí no seu lar. Olha que graça, esses macacãozinho todo em malha, 100% algodão. Continuando aqui do seu menino, olha que lindo esse macacão em linha, perfeito, uma graça da Noruega. Olha esse cinza, que clássico, lindo, perfeito. Vamos agora mostrar alguma coisa da linha verão, alto verão. Olha que graça essa jardineira, ela vem com o body, tem uma sandalinha para combinar. Tenho esse bodyzinho macacão, que uma graça, da Lookboo, olha que lindo. Esse daqui também perfeito, ó, cinza com marinho, tá se usando muito cinza mescla. Temos os banhos de sol, olha que gracinha, bem confortável, bem verão. Olha esse em azul bebê, uma graça. Aqui, mamãe, algumas das saídas de maternidade para o seu menino. Essa no azul bebê, olha que lindo, da Paraíso, uma graça. O macacão e a manta. Temos também aqui, olha, da Sonho Mágico. Olha que lindo esse macacão. Ele é com a manta também. Tem uma sobreposição em camisa. Temos também da Noruega a manta, o macacão. Ele acompanha a luvinha e a toquinha. Olha que saída perfeita para o seu menino. Esse da Beth Bebê. Olha que linda essa manta e esse macacão. Então, mamãe, nós temos vários kits de saída de maternidade, várias cores, vários padrões. É só você vir para Baby Lar e conferir de perto. Corra para Baby Lar. Bom, mamãe, aqui, olha, uma coleção de bolsa da Hug Baby. Temos, olha, a média, né? Temos a grande. Temos a mala, que ela tem duas divisões, muito prática para mamãe. Tem nessa cor e tem também no cinza mais claro, tá? Um kit perfeito para o seu bebê. Temos da menina, temos para o menino, tá? Várias padronagens em bolsas. Mamãe, uma linha em colchonete, né? Colchonete para o seu bebê. 100% algodão, muito confortável. Temos várias cores, várias padronagens. Tira-se para lavar, ele é plastificado, tá? Você põe aí no seu tapete ou na sua casa, no chão, para deixar seu bebê bem confortável. Então, tem umas linhas de colchonete, várias estampas. Temos a linha em ninho também. Olha, esse daqui coordenado com essa colchonete, olha que graça. Bem confortável para o seu bebê. Tecido, 100% algodão. Temos em malha da Hug Baby, olha, em fio egípcio, né, a malha. Temos no cinza, temos no rosa, maravilhoso. Bebê cresceu, mamãe, você abre aqui e coloca o seu bebezinho, olha, tá vendo? Pode usar mais, olha, perfeito pra usar quando nasce dentro do berço, você vai usar assim, pra ele ficar bem aconchegante, como se estivesse no útero da mamãe. Cresceu mais, você pode abrir aqui, tá? Então ele dá pra usar bastante também, tá? Aqui, mamãe, a nossa linha de coordenados bordado para o seu bebê. Kit de fralda com 3 peças, toda toalhada. Temos em malha. Temos a toalha, fralda, bordada com capuz.
Temos a toalha de esponja bem fininha, maravilhosa, que a gente costuma falar que é a primeira toalhinha do seu bebê. Por quê? Ela é super macia, super confortável e para você levar na maternidade, você faz um rolinho, coloca na mala, pega pouco espaço e ela é super prática. Temos a toalha também maiorzinha, assim, com capuz, forrada em tecido fralda. Manta, temos de malha, temos manta em piquê, toda trabalhada, bordada. Esse daqui é uma colchonete para usar no carrinho. Temos várias estampas, várias cores. Tira para lavar, ele vem com uma fronhinha já, tá? É um kit. Essa, olha que capa maravilhosa, dá para usar no carrinho e no bebê conforto, coordenado com as colchonetes, tá? Temos várias cores, várias estampas. Temos esse daqui também, ó, da linha Batistela, que é pro carrinho, uma linha mais clean, temos várias cores. Temos pro bebê conforto também a capa da Batistela, que veste todo o bebê conforto, tá? Super prático, temos várias cores. Mamãe, temos também a almofada para amamentar, tá? Temos todas as cores. Só você vir para Babylar e conferir de perto. Mamãe, esses são nossos kits promocionais, tá? Ele sai R$199,90 à vista ou 10 vezes de R$22,90. Venha conferir. Temos várias padronagens, menina e menino, temos neutro, que são 100% algodão. Venha aqui conferir. Mamãe, um body vestido PLG da Milon. Olha que graça, bem confortável, tudo em malha. Olha a sandalinha aqui, perfeita para usar com ele. Temos o sapatinho, olha que lindo, uma verdadeira joia para a sua princesa. Temos o lacinho para o cabelo. Aqui já é uma jardineirinha short, ela vem com uma blusinha, olha que graça esse conjunto. Olha essa sandália aqui, perfeita. Temos o vestidinho jeans, esse é do PLG, mas temos também vestido jeans 1 ao 13 e do 4 ao 10. Uma graça, tá? Nossa linha em jeans. Temos essa linha aqui também, olha que confortável esse vestidinho do 1 ao 3, bem leve, bem verãozinho. Esse também é o conjuntinho do 1 ao 3 de saia, é a sainha jeans com uma blusinha, olha, bem trabalhadinha. Olha as costas, que graça dessa blusa, perfeita para a sua princesa. Esse vestido é do 1 ao 3, olha que lindo esse vestido jeans, uma graça. Lindo, maravilhoso. Olha essa sandalinha, calça super bem, confortável para a sua princesa. Olha esse laço aqui, que lindo. Um look perfeito para a sua menina. Temos também tênis, olha, uma graça. Temos as tiaras, várias cores. É só você vir aqui para Babylar, escolher o look da sua princesa. Corra para Babylar. Bom, aqui mamãe, olha um vestidinho super confortável em malha, do 1 ao 3. Ele acompanha essa faixa, bem confortável em malha. Olha esse tênis perfeito para usar com esse vestido ou a opção de uma sandalinha também. Temos aqui uma jardineira em jeans, que ela vem com essa blusinha. Do 1 ao 3 também, uma graça. Temos o tênis, tá lindo. A tiarinha. Para festinhas também, para usar no Natal. Olha que lindo esse conjunto. É do 1 ao 4. Olha que graça esse conjunto. Olha o sapatinho também perfeito para usar com ele. Temos a tiarinha também, que tá uma graça. Então temos a linha dia a dia e temos a linha festinha. É só você vir para Babylar e conferir o look de perto da sua princesa. Corra para Babylar. Bom, aqui mamãe, conjuntos do 4 ao 10. Olha que graça esse da Paraíso. Shortinho bordado, a batinha linda. Olha essa sandália também, uma graça. Temos a faixinha, tudo para combinar. Esse daqui maravilhoso, a filha pode usar até no Réveillon com shortinho branco. Olha que linda essa bata bordada com esse short. Dá para usar ou no Réveillon ou no Natal, porque tem branco com verde. Temos a faixa, olha que linda essa tiara, toda bordada em pérola. Essa sandália aqui também perfeita, muito confortável, da molequinha. Esse conjunto também para usar no Natal com tom de verde, olha que lindo. Com esse short off-white do 4 ao 10. Perfeito. Esse aqui, mamãe, um conjuntinho, três peças, com um coletinho de capuz em renda. Vem a blusinha e um shortinho bem confortável. Esse é do 4 ao 12, tá? Uma linha conforto para a sua filha. Temos esse tênis, olha que lindo, maravilhoso. Olha esse macacão lindo do 4 ao 8. Olha que linda essa peça, bem confortável para sua princesa. Mamãe, venha para cá escolher o look da sua filha. Dividimos nos cartões de crédito até 10 vezes.
Nos siga, por gentileza, nossa rede social, Baby Lar Team. Aqui, Mamãe Peças Avulso. Olha que graça essa blusinha. Temos várias cores, temos de manguinha e temos também a linha em regatinha. Olha, cava náutica, olha que graça. Perfeita para a sua menina. Olha que linda, maravilhosa, do 4 ao 10. Temos os shortinhos jeans, temos shortinho moletim, tá? Também do 4 ao 10, uma graça. Aqui é um vestidinho com esse coletinho, olha que sobreposição. Olha que linda essa peça, maravilhosa também do 4 ao 10. Sandalinha assim, bem confortável, tá? Temos a linha de shorts, esse daqui também do 4 ao 10, olha que graça. Com shortinho de moletim, bem confortável para a sua menina. Tênisinho, olha que lindo. Esse também um conjunto, olha, também de shortinho e blusinha, olha que graça. Uma graça esse conjunto, bem confortável. Esse tênis maravilhoso. Temos também o vestidinho assim, ó. Esse eu tenho do 1 ao 3 e depois do 4 ao 8. Olha que graça esse vestido para a sua princesa. Para acompanhar esse vestido, mamãe, olha que graça essa sapatilha da Pampilhe. Maravilhosa, super confortável para a sua filha. Mamãe, olha que vestido lindo, maravilhoso, bem leve, bem confortável para a sua princesa em cambraia. Temos ele no P e no M, temos no rosa, temos no azul. Olha a sapatilha, que graça para combinar. As faixinhas para o cabelo da sua princesa. Na sequência aqui, esse vestido temos tamanho 1 e 2 de festinha em renda, maravilhoso. Olha essa sapatilha também, uma graça para combinar com ele. Os lacinhos, olha que graça esse vestido, esse é do 1 ao 3, mamãe. Temos também a sapatilha, tá? Nude, olha que linda, perfeita. Temos a bolsinha para a sua princesa. Então, mamãe, venha para Baby Lar escolher o vestido de festa da sua filha. Corra para cá. Olha, mamãe, esse vestido de festa para a sua princesa. Olha que graça. Ele faz do 4 ao 8. Olha o detalhe nas costas. Maravilhoso. Temos a faixinha para combinar. Sapatilha temos assim, ó, no rosê. Temos no dourado, tá? Nude, que também coordena com esse vestido. Esse é do 4 ao 8. Olha o detalhe também nas costas dele. Perfeito. Maravilhoso. Aqui um amarelo com nude que está se usando bastante. Esse temos no 4 e no 6. Olha que lindo esse vestido, maravilhoso. Temos também a sapatilha dourada, a tiarinha dourada. Temos a bolsinha para combinar, a faixinha para o cabelo. Aí temos também, mamãe, esse daqui, ó, que temos o 14 e o 16. Olha que lindo esse vestido. Todo bordado com pérola, maravilhoso, lindo. Temos esse floral, que também temos 14, 16. Olha que lindo esse vestido, perfeito para a sua menina. Olha o detalhe nas costas, maravilhoso. Então, temos a linha também, vestido de festa, que vai do P ao G, 1 ao 3 e do 4 ao 16. Venha conferir de perto. Dividimos nos nossos cartões de crédito até 10 pagamentos. Nos siga nas redes sociais Baby Lar Team. Ou nosso WhatsApp 997-15-2999. Esperamos você aqui. Mamãe, olha que graça esse vestido para sua filha. Do 6 ao 12, olha que estiloso. Ele acompanha esse coletinho maravilhoso. Esse conjuntinho de short, olha, até o 18, para sua filha, bem confortável. Esse também um cropped com capuz, também até o 18, da linha Tim, maravilhoso, do tie-dye. Temos shortinho avulso, assim, jeans. Temos esse short também, moletim, olha que graça. Temos as blusinhas, olha que graça essa daqui também, um cropped maravilhoso, até o 18, que é a linha Tim. Temos o short jeans também, que vai até a linha Tim, que é até o 18. Temos as blusinhas, olha, caneladinha, que está se usando bastante. Tem, olha que linda essa, maravilhosa, duas peças. Olha que graça para usar com esse short, linda. Essa daqui também, ó, bem estilosa, da linha Tim. Olha que linda essa blusa, até o 18. Essa também até o 18, olha que linda. Perfeita também com esse short. Esse aqui é um cropped também com capuz. Olha que graça, mamãe, perfeita para a sua menina. Esse daqui também, olha que lindo esse vestidinho, tie-dye, vem com esse coletinho maravilhoso. Então são duas peças, até o 16, do 12 ao 16.
Esse é um conjunto da linha TIM até o 18. É a blusinha e olha que graça esse short, saia, maravilhoso, bem confortável para sua filha usar agora nesse fim de ano. Bom, aqui também, olha, da linha TIM, do 12 ao 18, é um conjunto. Ele vem o top e a blusinha de telinha com esse short maravilhoso. Esse também, olha que graça. Olha, é um vestidinho em tela, né? Bem fininho com a blusinha embaixo e acompanha esse short. Olha que graça esse conjunto de três peças para a sua menina. É da linha TIM. Ele é até o número 18. Também esse macacão também, olha, do 12 ao 18. Olha que graça. Lindo, maravilhoso. Temos vestidinho assim, ó, para usar com tênis, com rasteirinha também do 12 ao 18. Então, mamãe, vem escolher o look da sua filha. Venha para Babylar. Esperamos você aqui. Bom, aqui, mamãe, olha para o seu menino, que graça esse conjunto. Tem do P ao G com suspensório, maravilhoso. Temos o sapatinho. Esse aqui também, olha, bermudinha branca agora para fim de ano. Bodyzinho vermelho, olha que graça, do P ao G. Aqui são peças avulsa. Temos bermudinha várias cores. Temos vermelha, amarela, bege, marinho, preta. As polo também temos várias cores para combinar com as bermudinhas. Olha esses tênis, que graça. Jardineirinha, a mamãe, estilo safari. Olha que graça, do P ao G. Temos também o conjuntinho safari, para festinha do 1 ao 3. São três peças. Vem a camiseta, a bermudinha e a camisinha jeans. Olha que graça, do 1 ao 3. Um conjunto também do 1 ao 3, bem leve, bem verãozinho. A bermudinha, ela vem com cintinho. Olha que graça esse conjunto do 1 ao 3. Temos também assim uma linha mais confortável, bermudinha, ó, de tactel, bem leve, com a camisetinha. Olha que graça esse conjunto, maravilhoso também do 1 ao 3. Essa sandalinha também, olha que bem leve para o seu menino, uma graça. Essa jardineirinha camuflada, olha, esse conjuntinho é do 1 ao 3 também, em algodão, uma graça. Temos a sandalinha para combinar com esse conjunto maravilhoso, olha, de três peças. Ele vem a bermuda, a camiseta e a camisa. Um conjunto de três peças, um ao três. Temos também esse daqui, ó, bem leve, a bermudinha e a camisetinha de algodão. Olha que lindo esse conjunto, também do um ao três. Peças avulsa, bermudinha, olha, preta, temos beijinha. Temos as camisetinhas avulsa, olha que graça. Temos a polinho para combinar, olha que linda essa, ó, maravilhosa, uma graça aqui. Aí temos as regatinhas, várias cores, temos, ó, verde, temos cinza, temos branca, temos pro azul. Temos as bermudinhas e moletim, do 1 ao 3, olha que graça essa. Temos essa cor também. Temos as camufladas, temos assim pro verde, temos pro cinza, bermudinhas de moletim. Temos PMG 1 a 3 e do 4 até o número 18. Então temos todos os tamanhos para o seu menino. Venha para cá. Olha, mamãe, que graça esse conjunto do 4 ao 10, bem leve. Mamãe, olha que tênis maravilhoso, estilo All Star, do 27 ao 34. Temos também as sandálias, maravilhosa, bem leve, bem confortável. Um conjunto três peças para o seu menino, olha que graça. Vem a camisetinha cavada, a camisa em jeans, mais um jeans chambré bem leve. Olha essa bermudinha, que linda. Ela é ajustável na cintura com elástico, veste super bem. Tem a sandália marinha assim, olha que linda essa sandália. Esse outro conjunto também de três peças também, com jeans chambré também bem leve, com a camisetinha regatinha embaixo, lindo. A bermudinha de cor, que tá uma graça. Essa sandália, olha que linda para usar com esse conjunto. Ou um sapatênis assim maravilhoso também. Esse conjunto mais socialzinho, olha, no bege do 4 ao 8. Olha que graça esse conjunto. Camiseta estilo bata, bem leve. Temos esse conjunto aqui, olha, para o seu menino usar no Réveillon, bermuda branca e a camiseta. Olha que lindo esse conjunto. E lembrando a mamãe que nós temos também as bermudinhas brancas, viu? PMG 1 ao 3 e do 4 ao 16, tá? Venha para cá conferir. Esse é um conjunto, olha, com a bermuda jeans,
toda estruturada. Ela com essa camisa maravilhosa, tem no 14 e no 16. Temos o sapatênis, sapatênis da Cleans, trabalhamos até o número 37. Temos a sandália também, até o número 36. Temos a parte, mamãe, avulsa, peças avulsa, camisetas regata, olha que graça. Temos branca, temos assim pro verde, temos várias cores de regatinha. Essas são do 4 ao 10. Bermudinhas avulsa, olha, do 4 ao 10, temos lisa. Temos assim, olha, estampada, olha que graça. Olha que linda essa, bem estilosa, bem confortável para o seu menino. Esse sapatinho, mamãe, olha que graça, temos até o número 39, calça super bem. Temos a bermuda da linha Tim, que vai até o 16, olha que graça, temos assim. Temos essa daqui até o 18. Essa também maravilhosa, olha, até o 16, toda em moletim, bem confortável para o seu menino da linha Tim. Olha a sandália também, até o número 35. Camisetas assim, meia manga, essa é do 4 ao 10, bem leve, bem verão. Temos as básicas também, do 4 ao 10. Temos as polo, olha que linda essa polo, maravilhosa, do 4 ao 8. Essa daqui também lisa, temos várias cores, do 4 ao 8. Temos as bermudinhas para combinar, olha, do 4 ao 8, olha que linda essa bermuda. Essa jeans também do 4 ao 8, temos várias cores. Essa polo já é da linha Tim, tem do 12 ao 18, temos outras cores também. Bermudinhas também até o 18, olha que graça, vem com cintinho, temos outras cores. Bermuda jeans também até o 18, temos várias lavagens. Temos as calça jeans também, né? Calça jeans temos PLG 1 ao 13 e do 4 ao 20. Temos também, olha, essas camisetas da linha Tim, do 12 ao 18, olha que graça. Essa também até o 18, bem confortável para o seu menino. Temos essa cor e temos assim, verde com preto, olha, para usar também no Natal, olha que linda. Temos a linha em camisa, essa aqui, ó, do 1 ao 3, olha que graça essa camisa. Essa em jeans também, do 4 ao 8, olha que graça, maravilhosa. Em chambré bem leve. Temos essa daqui, do 4 ao 8, olha que graça, bem confortável. Essa daqui já do 10 ao 18, a linha Tim. Então temos vários modelos de camisa, de camiseta básica, camiseta meia manga, camiseta polo. É só você vir para cá e conferir o look do seu filho. Bom, aqui mamãe e madrinhas para batizar. Olha que graça esse conjunto. Ele é do PLG. Ele vem já com suspensório, com uma gravatinha. Tá uma graça. Temos o sapatinho. Temos assim também todo branco. É a camisa, né? E a bermudinha do PLG. Temos do 1 ao 3. Temos o suspensório que pode pôr. Temos a gravatinha borboleta avulsa. Temos também a toalhinha meu batizado. Esse daqui é um conjunto, olha, do 1 ao 3. Aliás, eu tenho do M ao G e tenho do 1 ao 3 também. Aí o suspensório é opcional, tá? Temos a gravatinha borboleta também para montar o look. Olha que graça. Temos o sapatinho. Temos assim também com azul ou com cinza, conjuntinho assim do PLG e do 1 ao 3. Então temos a linha de batizado, PLG e 1 ao 3. Aí temos peças avulsa, bermudinhas também do 1 ao 3, PMG 1 ao 3 ou também do 4, 6 e 8, depende do tamanho da criança. Nós temos também as peças avulsa para montar, as camisas avulsa e as bermudas avulsa, tá? Aí temos os suspensórios, temos as gravatinhas. Então a gente monta o look para batizar o seu filho. Aqui, mamãe, para a sua princesa e madrinha, olha que graça esse vestido, todo em algodão. Esse é do PLG. Tenho esse modelinho também aqui, ó, plissado, do PLG, uma graça. Esse ele já vem com uma faixinha. Esse daqui é do 1 ao 3, olha que graça. Todo bordado em renda, com pérola, maravilhoso. Temos o sapatinho. Temos as faixinhas para o cabelinho de batizado, com a medalhinha do anjinho da guarda. Temos assim, as toalhinhas meu batizado. Esse é um vestido que eu tenho agora no G e no 1. Olha que graça de cambraia, bem fininho. Ele acompanha essa toquinha. Olha que graça para batizar a sua princesa. Olha essa sapatilha, que maravilhosa.
Então, mamãe e madrinha, venha para cá escolher a roupa para batizar o seu bebê. Corra para Babylar. Bom, aqui Babylar também pensa na mamãe gestante. Essas são umas calcinhas para mamãe usar durante a gestação, para ficar no conforto da barriguinha, assim, bem acomodada. Temos na nude e temos na preta, são da plié, veste super bem. Depois temos pós-parto, sutiã para amamentar, esses são com bojo. Tenho no preto e tenho no nude, tá? Tenho também essa linha, sem ser com bojo, veste super bem, tudo para amamentar. Tenho também no chocolate e tenho nesse cinza mescla. Temos a calcinha pós-parto, para usar depois, olha, ela veste super bem, tem do P ao G, ao GG, tenho no nude e tenho no preto também. Aí tem a cinta calça, tenho da plié, tenho até do P ao GG, tenho essa outra da Doctor também, as duas vestem super bem, então mamãe venha comprar a sua lingerie para levar pós-parto. Aqui, mamãe, olha para a mamãe gestante. Olha que graça essa blusa. Aqui ela estica na barriguinha, ela é bem confortável, dá para usar vários meses. Temos o short, assim, olha que graça. Temos também essa bata transpassada, que ela pode usar agora e depois também para amamentar. Veste super bem. Temos a calça do P ao GG, calça jeans, bem confortável também para gestante. E temos também, olha essa blusa, que graça, bem leve para mamãe gestante. Mamãe, venha para Babylar escolher o seu look gestante. Esperamos você aqui. Dividimos nos cartões de crédito até 10 vezes. Corra para cá. Aqui, mamãe, uma linha completa, né, de móveis que trabalhamos. Temos os kits para os berços, do 100% algodão. Temos várias padronagens. Decoramos o quarto do seu filho com os acessórios completo. Temos berço, cômodas, roupeiro, camas da babá, cama montessoriano. Temos tudo completo para montar o quarto do seu bebê. Nos tons branco, branco madeirado, no tom rosê, no menta e no cinza. Temos também as poltronas para amamentar. Temos branca, temos bege, temos cinza, temos com puff e sem puff. Olha que graça, né? De amamentar, o apoio de amamentar. Temos os colchonetes coordenando com os kits do berço. Então venha para cá escolher a decoração do quarto do seu filho. Menino e menina, temos vários modelos. É só você vir para Babylar e conferir. Dividimos nos cartões de crédito até 10 pagamentos. Venha para Babylar. Quero agradecer imensamente, primeiro a Deus, a minha equipe de trabalho que está aqui sempre abraçando a gente, aos meus clientes e amigos que não nos abandonaram em momento algum, sempre aqui, nos ajudando, parceiros. Obrigado, clientes e amigos. Obrigada, minha equipe. Obrigada, minha família. Que 2021 seja um ano melhor, cheio de amor, de esperança, que esse vírus vá embora, em nome de Jesus. E desejo a todos um feliz 2021 e um Natal cheio de paz, de amor, de compreensão e de prosperidade. Feliz Natal! Feliz Natal!